A Comissão Estadual Judiciária de Adoção, a CEJA, está comemorando a conquista de novos padrinhos afetivos de crianças e adolescentes acolhidos em instituições somente no início agora de 2015. Por meio da comissão, os padrinhos podem se tornar futuramente até mesmo pais adotivos, como aconteceu na vida de Nathalie. Quando Nathalie foi retirada da família e levada ao lar das crianças, ela sempre fazia um pedido especial. Todas as noites, antes de dormir. Papai do céu, abençoe que eu possa ter um padrinho, sabe? Uma madrinha. Então você foi abençoada. Amém. Ela foi mesmo adotada. Aos 8 anos de idade, quem chamou Nathalie para ser filha foi este casal, que antes de partir para a adoção, resolveu experimentar o projeto Padrinhos. O casal buscava Nathalie para passar finais de semana. A companhia da criança era boa. E logo veio a afinidade e a saudade quando ela ia embora. Dia de semana eu tinha muita saudade da Nathalie, sim. Eu não via a hora que chegava um sábado, que eu podia pegar ela só um sábado, porque já tinha aquela saudade dela vir, né? E ela também já esperava, assim, eu sentia assim que ela já esperava aquele momento. O marido da dona Neila não pensava ainda em adotar. Queria conhecer mais a Nathalie, esperar ao menos um ano. Porém, a justiça foi rápida. Em 6 meses, eles foram liberados para adotar a criança. A justiça faz uma avaliação a respeito das crianças de 6 em 6 meses. E nos convidou, como padrinhos de Nathalie, como uma pessoa mais próxima dela no momento, padrinhos, para que comparecesse ali. Para, assim, a nossa surpresa, foi na quinta-feira, quando foi na sexta, a Luciana ligou para mim a respeito da audiência, que na segunda-feira seria essa audiência como resposta à adoção. O futuro pai aceitou a antecipação. E nós não sabíamos que nós estávamos sendo avaliados mensalmente pelo Lar da Criança e pela Justiça. Eu fui saber no dia da audiência lá, que nosso conceito foi muito bom diante da Justiça e diante do Lar da Criança. Por isso, os próprios psicólogos, assistência social, deram parecer favorável. Na hora que a juíza abriu, falou assim, não, está tudo ok, vocês querem adotar a Nathalie? Falei, queremos. Vocês querem a guarda provisória? Falei, queremos. Então, vou dar a guarda provisória. Saiu em audiência isso aí. Ele ficou surpreso com o sentimento que passou a ter por Nathalie. Foi uma surpresa, porque esse sentimento foi conquistado, foi cativado, né? Porque o meu filho atual já tem 19 anos, né? Então, recomeçou tudo de novo. Nathalie, em menos de um ano, se tornou uma garotinha feliz, mais segura e com uma vida diferente. Você gosta do seu pai, da sua nova mãe? Sim. Ela foi retirada do lar natural junto com outros 4 irmãos e irmãs. Sofriam maus tratos e foram abandonados. A vida de hoje não é nada semelhante. Pela primeira vez, ela tem um quarto só para ela. Estuda, brinca, tem amor de pai e mãe. Você é mais feliz? Sou. O projeto que oportunizou a adoção da Nathalie é da Comissão Estadual Judiciária de Adoção, conhecida como CEJA. Existem 3 formas de apadrinhamento. É o prestador de serviço, o provedor e o afetivo. O prestador de serviço é aquela pessoa com a sua habilidade, sua profissão, vai ajudar tanto a instituição como a criança e o adolescente. O provedor é aquele que ajuda financeiramente. Ele vai, então, custear um curso, material escolar, roupas para todas as crianças e adolescentes. E o afetivo é aquele que realmente vai ter contato com essas crianças e adolescentes, vai poder estar visitando na instituição e bem como também estar trazendo para sua casa no final de semana. O projeto Padrinhos na modalidade afetivo não foi criado para ampliar o número de adoções, mas para permitir que crianças e adolescentes entre 7 e 18 anos passassem a conhecer o que é ter um convívio familiar saudável. Só que essas famílias que levam as crianças para passar alguns finais de semana acabam desenvolvendo um sentimento a mais por elas. E isso fez com que o número de adoções crescesse desde 2008. Através do projeto Padrinhos, 18 crianças foram adotadas desde 2008, numa faixa etária em que elas geralmente são rejeitadas, acima dos 7 anos de idade. A finalidade do projeto Padrinhos realmente é ajudar as crianças e adolescentes que estão lá acolhidas e não foram adotados.
mas nós temos tendo muitos casos que após algum tempo de apadrinhamento, eles realmente têm aquele vínculo afetivo muito grande e acabam adotando e saindo então uma adoção tardia, que a gente vê isso muito, as crianças e adolescentes muito felizes. Para aderir ao projeto é simples e rápido, mas antes os interessados passam por uma análise da justiça. Deve estar procurando aqui em Cuiabá e Várzea Grande, a SEJA, tanto vindo aqui no Tribunal de Justiça ou também enviando por e-mail sua ficha e seus documentos ou acessando também o nosso cadastro online que nós temos no site. Então a pessoa vai apresentar os documentos pessoais, que é comprovante de residência também, e atestado de antecedentes criminais. Para os beneficiados, a história se mostra sempre feliz. Quando você viu eles pela primeira vez, o que, que você sentiu? Eu senti que eles iam me adotar. Eu também tenho duas filhas que já estão casadas, eu sou avô de 3 netos. Então, para mim, foi aquela lembrança tudo de novo. Eu senti, assim, feliz em poder ajudar pelo menos uma criança.